para melhor aproveitar o filme. Evite conversas e desligue o celular. Não consuma bebidas alcoólicas. E não fume no interior do cinema. Em caso de acidentes, as saídas de emergência estão localizadas à esquerda. Em caso de falta de energia, as luzes de emergência serão acionadas automaticamente. Mantenha o cinema limpo. As lixeiras estão localizadas junto às rampas de acesso, de entrada e saída.